E aí pessoal, aqui é o Tunaba Gamer e vamos para mais um vídeo do canal. E hoje falo sobre o emulador RetroArt de Android, ensinando como alterar os efeitos sonoros do aplicativo, principalmente o de conquista desbloqueada, como vocês podem conferir aqui no vídeo. Antes de começar, eu vou mostrar os sons que eu estou utilizando no vídeo. Peguei dois efeitos que a maioria devem conhecer. Bom, o próximo passo é você criar uma pasta para receber recursos do RetroArt. Então vamos em Novo, Criar Pasta, eu vou dar o nome de Assets RetroArt. Pode ver que a pasta se encontra vazia. Agora a gente vai para a próxima etapa, que é dentro do RetroArt. Abrindo o aplicativo, você vai até em Configurações, vá até o fim em Diretório e vá na parte de Recursos. Pode ver que ele está na pasta root, que não é acessível para quem não tem root no sistema, que é o meu caso. Então a gente precisa alterar essa pasta para uma que a gente tem acesso, que no caso vai ser aquela que a gente acabou de criar no gerenciador de arquivos, chamada Assets RetroArt. Agora a gente tem que encontrar a pasta, e no caso eu criei lá na pasta de Downloads. Então a gente vai em Emulate 0, procura a pasta Downloads e seleciona Assets RetroArt e dá um Utilizar este diretório. Podem ver que já alterou o caminho ali. Este é um caminho que a gente consegue acessar sem ter root no sistema. Pronto, feito isso, a gente só precisa reiniciar o emulador. Essa questão de recursos ausentes é comum porque a gente alterou a pasta de recursos do sistema. Então a gente entra em Atualizações Downloads e vai em Atualizar Recursos. Ele vai fazer o download desse assets.zip e já vai extrair na nova pasta que criamos dentro da pasta Downloads. Como o processo de extração demora um pouco, eu vou adiantar o vídeo. Pronto, concluindo, o emulador já é atualizado automaticamente. Feito isso, aqui dentro do RetroArt vai estar tudo pronto. Você já pode fechar o emulador. Agora voltaremos para o gerenciador de arquivos e vamos abrir a pasta Assets RetroArt. E dá para ver que ela vai estar cheio de recursos baixados. Agora vamos na pasta Sounds para alterar os efeitos sonoros. Aqui está o original de desbloqueio de conquista. Antes de alterar, vou fazer um backup do som original. Vou renomeá-lo para algum outro nome para eu poder restaurá-lo se for necessário. Agora eu vou pegar o som de desbloqueio de conquista do PlayStation 3 e vou colá-lo dentro da pasta Sounds. E depois eu vou renomeá-lo para Unlock.ogg. Lembrando que você precisa converter o arquivo para OGG caso você ainda não tenha. Na descrição eu vou deixar algumas plataformas online para poder fazer conversão de áudio. Bom, feito isso, terminou. Você já pode abrir o emulador e testar se o novo som está funcionando. No começo do vídeo eu testei com o som do GTA San Andreas. Agora eu vou testar com o som de desbloqueio do PlayStation 3.
Bom, e é isso. Se gostaram do vídeo, deixem o like e se inscrevam. E comentem aí se vocês já sabiam dessa dica ou se vocês fazem de alguma outra forma.